Oi galera, beleza? Essa bis aqui, galera, tá com um barulho horrível na embreagem. Eu vou mostrar pra vocês aqui, galera, identificar o barulho aqui, ó. Pra vocês que tiver com barulho na sua moto aí, ó. Vocês paguem pra resolver o problema, viu galera? Porque às vezes pode ser mais grave do que a gente pensa. Olha aí galera, ó. Da embreagem primária aqui, ó. Esse pino aqui. Os pinos estão tudo solto, galera, ó. Esses bizinhos costumam dar muito barulho na embreagem. Olha, ó, tudo solto, já torando já. Os pinos soltou aqui, ó. Olha os buracos aqui também, galera, ó. Tudo ruído os buracão, ó, bem grande já. Esse barulho aí, galera, ó, você pode estragar sua moto, viu? Estragar sua moto aí, quebrou até a engrenagem, galera, aqui da bomba de óleo, ó. Olha a bagaceira aí, ó. Beleza, galera? Então vocês, pareceu aquele barulho lá estranho na embreagem, parar para consertar, beleza? Embreagem primária estragada, beleza, galera? Então valeu, um abraçozão, deixa aquele likezão aí na Estrela Moto, qualidade e eficiência.